22 graus foi a temperatura mínima registrada nesse 1º de fevereiro de 2024, né? E a temperatura máxima para hoje é de 36 graus. Bora dar um pulo lá fora para saber como que estava o tempo hoje de manhã aqui em Três Lagoas. Olha essas imagens, meus amigos. Diretor, de quem é essa imagem? Fala pra gente. Alfredo Neto? Alfredo Neto, meu amigo, parabéns. Que imagem maravilhosa aqui da nossa cidade. Quem está nos acompanhando aí pela live ou também pela TVC HD canal 13.1 pode perceber que céu aberto em Três Lagoas, nenhuma nuvem, o sol marcando presença e a temperatura máxima para hoje será de 36 graus. E se você quer saber se tem previsão de chuva para Três Lagoas, tem sim, hoje e amanhã, não só aqui na capital da celulose, viu? Mas nas principais cidades da Costa Leste. Então vamos conferir aqui no nosso painel como fica o tempo amanhã aqui em Três Lagoas e nas demais cidades aqui da nossa região leste de Mato Grosso do Sul. Três Lagoas e Brasilândia, mínima de 23 graus e máxima de 36 graus. Em Água Clara, mínima de 22 e máxima de 37. Amanhã em Três Lagoas, no período da manhã e da tarde, tem pancada de chuvas isoladas. Então, período da manhã, período da tarde. Em Água Clara, tem pancada de chuva somente no período da tarde, em áreas isoladas. Vamos então agora para a Aparecida do Taboado, mínima de 22 e máxima de 33. Paranaíba, mínima de 22 e máxima de 35. Inocência, mínima de 22 e máxima de 35 graus. Sol, calor e chuva. Em Aparecida do Taboado, tanto no período da manhã quanto no período da tarde também, né, tem essa previsão de chuva. Paranaíba só no período da manhã e Inocência tem previsão de chuva no período da tarde, também no início da noite.